Thank you.
Vere, pronto.
Tá 0-0 ainda. 0-0? Como é que tá? O Mestre tá jogando bem? Tá, tudo bem? Tá bem. Tá um jogo equilibrado, tá com 21 minutos. Gol! Gol! Gol!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Vamos, vamos, vamos.
saindo, cara. Vem cá!
Vai, vai, vai.